pessoal, bem-vindos mais um vídeo sobre Lost Ark. E eu vou tentar ser o mais sucinto, vou tentar ser o mais completo, vou tentar ser o mais informativo desse vídeo, explicando alguns detalhes sobre Lost Ark. Vamos incluir as informações para você criar sua conta, ou no caso comprar sua conta, para você jogar o Open Beta, que a gente está vendo aí já aparecendo algumas propagandas. E entre outras informações, como a tradução do cliente Stove para o inglês, para poder manusear melhor e tudo mais, tá? Primeira coisa, obviamente, vocês precisam de uma conta no site Stove, no caso é onstove.com. Em cima do lado direito, né, tem as opções aí da linguagem. Você pode mudar a linguagem dela, de preferência, obviamente, para o inglês, que vai ficar muito mais fácil você manusear e entender as informações. Não adianta você criar uma conta aqui no sistema, que ela não vai ter acesso ao jogo. No caso Lost Ark, que a gente está de olho aqui, não vai adiantar você criar uma conta. Por quê? Ela precisa de um reconhecimento por SMS de celular e o celular coreano. Então não adianta você criar uma conta aqui para você quiser baixar, só se for para querer baixar o Stove, né? O cliente Stove, deixa eu colocar aqui para vocês verem, o cliente Stove, para vocês baixarem ele e tudo mais. Mas não adianta, porque ela não vai estar reconhecida, você não vai conseguir reconhecer ela, a não ser que você tenha algum contato coreano para você pegar o celular dele emprestado e você conseguir o SMS para reconhecer, enfim. Basicamente isso. Então, aí que a gente parte para a ideia de comprar uma conta. Né? Aqui está os dois sites, o btgame.com ou a newgameway.com, para você querer comprar uma conta já verificada, no caso, né? Já são contas verificadas, né? Para você poder jogar o Lost Ark. Mas aí vem a pergunta: o jogo é pago? Não, o jogo não é pago, o jogo é gratuito, ele vai ser gratuito. Mas então por que tem que comprar uma conta para poder jogar o Lost Ark? Porque é o seguinte: o jogo, ele tem IP block, ou seja, ele não serve pra gente. O jogo é coreano, ele vai entrar em open beta na Coreia para vocês poderem jogar, né? Para poder jogar, pro pessoal de lá jogar. E ele tem o IP do Brasil, no caso, né, que é bloqueado. Então nós não nem deveríamos estar jogando ele, nós nem deveríamos jogar ele. A musiquinha que está no fundo, se aparece de vez em quando no vídeo, é do jogo Lost Ark, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Então não era nem para nós estar jogando ele, ter acesso a ele. Então, como ele tem o IP block, aí vai entrar negócio do VPN, vai entrar conta reverificada, enfim, esses detalhes todos aí da conta para vocês, para ter acesso. Júlio, vale a pena? Eu confesso que para jogadores casuais, simplesmente por curiosidade, não vale a pena. Fiquem no caso dos vídeos, né? Vídeos que eu vou fazer, lives, eu, por exemplo, vou fazer entre outras pessoas, tudo mais. Então, nesse caso, não valeria a pena. Eu não fa eu julgo que não vale a pena nesse sentido, tá? Eu vou fazer por outras questões, mas assim, casualmente, não valeria a pena, tá? Fica a critério de vocês. Vamos lá. A partir do momento que você comprou uma conta, seja em qual site for, seja o OBT Game, seja New Game, seja outros jogos, que no caso da OBT Game ele tem boleto, né? Você pode pagar por boleto, tem outras formas de pagamento, o PayPal, tem transferência em bancos do Brasil e tudo mais. Você consegue comprar uma conta assim, vai ter a conversão de dólar, né? Que no caso da OBT tá 30 dólares, vai dar mais ou menos R$ 120 hoje, né, nesse vídeo. E a New Game tá 9,90 dólares. E vai ter as verificações, né? Se precisar de uma reverificação e tudo mais, tem aquela coisa toda. Então, eu confio mais na OBT. Já de vários jogos que eu já peguei e tal, eu confio mais na OBT, até pelo suporte também no Brasil, apesar de eu ter cartão internacional, mas eu confio mais na OBT, tá? E a OBT ofereceu um ticket de desconto para quem quiser comprar lá no caso. Você usa o código OBT 5%, né, o sinalzinho de porcentagem off, aí você vai ter 5% de desconto, tá? Vai estar na descrição do vídeo todos os links, informações e tudo mais, e vai ter o um link dado para você depois para transformar o cliente Stove em inglês, né? No caso que vocês estão vendo, ele tá em inglês aqui, ó. Tá em inglês as configurações e tudo mais. Vamos lá.
Então essa é a parte das contas, fica a critério seu. Se precisar de uma reverificação no futuro, você perdeu, vai ter que, se quiser comprar outra conta ou tudo mais, entendeu? Ou paga uma taxa a mais para verificar, né, acho que a New Game dá esse suporte, né, que você paga depois um pouquinho e aí eles reverificam a conta para você. Mas basicamente é isso. Então, não adianta você criar uma conta no site do Stove se você não tem um contato lá para fazer a verificação de SMS, né, o chamado KSSN ou KNN, KSSN, se não me engano, para verificar. Então, não adianta nada. Então, é melhor, se você não tem esse contato, comprar a conta. Se você é um jogador casual, não comprar a conta. Acompanhe as lives, acompanhe os vídeos, que é muito melhor pra você se informar. Se tiver alguma pergunta, alguma dúvida, pergunta pra gente aí, tá? Vamos lá, essa parte. Outra coisa que eu recomendo pra vocês é o grupo Lost Ark Brasil, né? O link vai estar aí na descrição também. Mas aqui sobre o grupo, tem um artigo que eu vou postar aqui, tá? Inclusive, aqui sobre o grupo, tem o um comentário aqui, ó. Jogar no alto momento é pedir pra se fuder. Ping alto, possibilidade de perder a conta a qualquer momento. Que é uma verdade, querendo ou não, é uma verdade. No grupo aqui, e vai ter o Discord também, vai estar na descrição. E o link também do grupo do outro também vai estar na descrição. Vocês, por favor, antes de postarem uma pergunta que precisa ser aprovada no grupo pelo moderador, pesquisem antes. Né? Pesquisem antes de fazer uma pergunta, que com certeza vai estar respondida de algum jeito, porque as perguntas mais comuns hoje é o quê? O jogo é de graça, o jogo já pode ser jogado, o jogo foi liberado no Brasil, o jogo está no Ocidente, enfim, tudo isso já foi respondido por diversas vezes, até porque o grupo é antigo, as informações são antigas, né? O jogo não é recente, o jogo não é de hoje, então tem todos esses detalhezinhos que é interessante você primeiro pesquisar, depois perguntar, tá? Vamos lá. Depois que você tem a sua conta e logou no site da Stove, né, onstove.com, com a conta que você tem verificada, você vai baixar o cliente, né? Depois que transformou em inglês, tá, você vai baixar o cliente. Aqui é o download do cliente, tá? Tá setinha lá, intuitivo, tudo mais. Se você quiser entrar na sua conta depois no perfil lá, vai ter o download também, né? Do cliente, né? Onstove. Depois que você baixou, aqui tá lento porque eu tô com o VPN ligado para poder estar tá logado no jogo. É outra coisa que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, tá? Eu tô com o VPN da Coreia, né? Seul, para poder conectar. Senão não iria conseguir conectar, tá? Depois daqui você baixa na oficial page e tudo mais, você baixa os links do cliente Stove e instala normalmente. Se você tiver um HD secundário para esse tipo de coisa, que nem eu tenho, por exemplo, aqui. Tem um HD secundário para você poder fazer isso. Eu criei uma pasta, né? Deixa eu navegar a tela aqui. Downloads on Stove aqui. Eu criei uma pasta para poder instalar o Stove. Cadê o cliente dele? Deve estar aqui, Stove. Eu criei uma pasta que vocês estão vendo aqui no meu HD secundário para poder ter o cliente Stove, entendeu? Por default, né, ou seja, por padrão, o jogo normalmente seria instalado em uma, ia ser criado uma pasta nova do jogo, referente ao jogo, e ia ser instalado o jogo aqui. Eu preferi criar uma pasta a mais para colocar o jogo, para ficar mais organizado. Eu coloquei aqui Stove Games, entendeu? Para criar. Aí você vai ter o cliente instalado naquela pasta a mais, caso seja um HD secundário, né, e tudo mais. Você, quando você instalar a primeira vez e não tiver com o VPN ligado, quando você ativar o Stove Client, o Lost Ark não vai aparecer para você, porque ele vai estar lendo o seu IP, que o Brasil vai ter o IP block, não, então o Lost Ark não vai aparecer de cara no Stove, no cliente Stove para você. Para ele aparecer, o que você precisa fazer? Precisa do VPN ativado, para a Coreia, no caso. Então você precisa ter do VPN ligado pro antes de você ativar o cliente Stove para aparecer o jogo Lost Ark, tá? Para aparecer o jogo Lost Ark. Na descrição do vídeo vai ter o download por torrent, que é muito melhor. Vou colocar lá na descrição também. Vai seguir exatamente esse passo que eu vou explicar para vocês agora para o cliente, para o jogo aparecer e fazer o download e assim por diante, tá? Então você primeiro vai ter um VPN ativado com o cliente Stove totalmente fechado. Você tem que fechar até nos processos. Se você quiser fechar até nos processos aqui, é até melhor para ele ler, entendeu? Fechou o cliente Stove por completo, aí você ativa o seu
o seu VPN. No caso, eu uso o Avast, eu gosto dele, eu prefiro ele. Ele tem um teste gratuito de 7 dias e depois você pode comprar ele, que se não me engano é R$ 55 por 2 anos. Para mim vale muito a pena. Muita gente reclama dele porque deixa o ping muito alto. Eu pessoalmente gosto, não tenho tanto problema com isso. Ainda mais que eu sou um jogador PVM, né? Ou seja, só para curtir o jogo mesmo, né? Por diversão, não tem PVP, não tem guerra, não tem nada disso. Então, mesmo com ping alto, eu consigo me divertir, consigo entender, acompanhar sem problema nenhum o jogo. Outros VPNs aí eu não sei, aí é com vocês, fica a critério de vocês. Eu gosto do Avast, tá? Eu gosto do Avast, então pra mim tá ótimo o Avast, né? Aí se configura ele, é muito fácil de configurar, não tem segredo nenhum. Você vai nas configurações dele, tem as opções. Aí, acho que aqui não vai aparecer porque como eu tô conectado, não vai aparecer. Entendeu? Então, mas ele vai ter as opções para você quiser aqui. Eu não vou desativar porque senão cai o cliente Stove e cai o jogo também. Entendeu? Quando você ativar o VPN, espera 1 ou 2 minutinhos porque ele dá um sua internet pisca no computador, troca o seu IP, no caso para Coreia. Então, se ativa o VPN, espera 1 ou 2 minutinhos, aí você ativa o cliente Stove. E dê preferência no cliente Stove, no caso, a iniciar em modo administrador. Né, aqui, Stove, botão direito, será minha mãe, o cliente em modo administrador para ele aparecer. Entendeu? Vai ficar muito mais fácil e vai conectar melhor. Neste caso. Aí, depois com o Stove ativado, o VPN antes para Coreia ativado, o Stove ativado, aí vai aparecer o jogo Lost Ark. Quando aparecer o jogo Lost Ark, se coloca para fazer o download, clique no primeiro botão para download. Se eu parar só um pouquinho, pulei uma etapa que é para você traduzir, fica mais fácil para você fazer a tradução. Também vai estar na descrição o link da tradução, tá? A tradução você vai colocar na busca, vai colocar o Regedit, que é o editor de registro, e vai procurar nessa linha aqui no caso, né? O seu computador, Key Current User, Software, Smilegate, Stove. Entendeu? Para você traduzir ele, se você não tiver esse arquivo aqui de Feitlang no seu editor de registro, você pode criar ele. Para criar, basta no espaço vazio clicar com o botão direito, novo e valor de cadeia de caracteres. Aí você vai criar um arquivo novo, exatamente do jeito que está escrito aqui, de Feitlang. Caramba, que da hora. De Feitlang, entendeu? Com o default todo em minúsculo e o L do Lang em maiúsculo. E aí você clica com o botão direito nele, coloca modificar e vai colocar EN. Pode ver que os dados aqui é EN. Isto com o Stove, cliente Stove fechado, até em registro fechado. Você fecha ele totalmente e faz esse espaço aqui do default Lang dele. Dá OK. Fecha o seu registro. Inicia o Stove novamente como administrador, que ele vai se tornar em inglês, tá? Se você tiver se você quiser fazer uma pasta organizada, que nem eu fiz aqui dos jogos, no Stove, você vai vir aqui em cima na engrenagem, que é as configurações dele, modificações, notificações não, general. Aí você coloca aqui embaixo aqui, ó, My Save Games Folder, que é a pasta do folder. Aí você adiciona uma pasta para poder baixar o jogo. Né, para ele poder baixar o jogo. Você adiciona a pasta ou troca de pasta, enfim, fica a critério seu. Só não esquece onde é que tá a pasta, porque você tem que jogar o jogo depois no final. Caramba, tô da hora, 3,5 já. Aí fechou tudo mais. Volta pro download, desculpa, hein, ter pulado. Coloca pro download. Ele vai demorar muito porque você tá com o VPN ligado, né, da Coreia, para ele começar a baixar. Então vai demorar bastante para fazer o download. Mas quando fizer 1%, 1% do download, você vai ter um botãozinho de pause e um botãozinho de play. Você pausa o download dele, fez 1%. Por que esse 1%? Porque ele vai criar a pasta do jogo, entendeu? Ele vai criar a pasta do jogo Games, no caso Lost Ark. Ele vai criar esses três arquivos que vocês estão vendo aqui. Esse é o principal, é o que você precisa da referência. Fez isso, pausou o download do Stove, pausou ele, fecha o Stove por completo. Por completo, vai aí no registro, né? Se tiver aberto lá, pausa, desativa ele para fechar por completo. O segundo passo, você vai fazer o download de preferência por torrent, que
que ele vai baixar atualizado essas três pastas. E vai estar atualizado, então vai ser muito mais rápido, muito mais fácil. Isso aqui é onde eu salvei, eu baixei aqui e salvei aqui, ó. Lost Shark, eu salvei, tá vendo? Esses três arquivos aqui. Vocês vão baixar esses três arquivos. Depois que baixou esses três arquivos, por torrent, copia eles. Vai na pasta onde o jogo está instalado. Opa, o jogo está instalado, Lost Ark. E cola aí dentro. E substitui, obviamente, quando ele pedir para substituir. Terminou de substituir os três arquivos, aí você de novo, né, faz o download sem o, obviamente, sem o VPN ligado. Aí você vem aqui de novo, ativa o Stored novamente, como administrador novamente, e coloca para voltar a fazer o download. Porém, como as três pastas vão estar atualizadas aqui em cima, porque você baixou por torrent e substituiu o jogo atual, ele vai entender que o jogo já baixou, então ele só vai fazer algumas atualizações que demora aí, dependendo da sua internet, 10 minutos, 15 minutos. Aí você faz essas atualizações com o VPN ligado, faz essas atualizações, depois disso vai estar o botão play, vai aparecer para você jogar. Se você clicar, depois que você entrou, tá aqui no caso que eu já entrei, né? Se você clicar no play e aparecer uma mensagem de reconhecimento de conta, a sua conta não está ativada, então você não vai conseguir jogar, entendeu? O jogo aqui não vai carregar para você, então não adianta nada. Se você tiver com a conta reconhecida funcionando direitinho, você vai apertar o play, vai demorar alguns segundinhos e o jogo vai iniciar. Com o jogo iniciado, aí vai ter os canais. Esses são os canais para você criar a conta. Estão todos lotados. Tá tudo cheio. Tá tudo. Eu vim correndo e consegui criar um personagem no quarto canal, quinto canal. Deixa eu entrar aqui para vocês verem. Consegui criar um personagem aqui, né, no Infighter, no caso, eu vou jogar de Infighter. E só tem feminino, não tem como colocar masculino. Então fica aí, né, eu vou jogar essa Shemali gostosa, bonitinha, cabelo curto. É que não tem como virar pra mostrar pra vocês, faz parte. Então, conseguiu criar uma conta. Você procura algum canal que esteja mais vazio possível e vai tentando em períodos assim, vai variando até achar um aqui. E você conseguir criar um personagem. A maioria do pessoal, dos brasileiros e do internacional, o público internacional, tá jogando no segundo. Estão tentando criar no segundo canal. Estão tentando criar contas no segundo canal. Eu, como jogo solo, PvE, PvM e tudo mais, eu no primeiro que eu achei vaga, eu taquei lá e fiz conta. Se você tiver alguns amigos que queiram jogar com vocês, aí vocês tentam achar algum canal para vocês. Eu consegui, onde eu taquei pau lá, eu achei, foi o quarto, eu criei a conta. Então basicamente é isso, tá? Basicamente é isso. Os sites para você comprar as contas, né? O BT Game, a New Game Away, e tem um site com um user compartilhou agora há pouco de comparação se você vale a pena ou não comprar a conta do jogo. Se vocês aceitam a minha opinião, vocês vão levar em conta o seguinte: você é um jogador casual, um jogador que só quer conhecer o jogo por conhecer, quer saber como é que é, se vai valer a pena, papapá, não vale a pena. O jogo, como eu falei, vai ser de graça, e só vai ter o problema do IP Block quando o jogo lançar oficialmente, aí fica a seu critério, quiser comprar conta. E só vai comprar conta por causa da verificação do SMS, não vai comprar conta porque o jogo é pago, você vai comprar conta por causa da verificação. Se não fosse isso, você podia você mesmo criar uma conta no site do Stove e você mesmo poderia jogar, entendeu? Então, se não fosse isso, você poderia criar conta e usar o VPN e jogar, mas infelizmente tem essas coisas aí, é critério do jogo e paciência. Então, nesse ponto, nesse quesito, nesse detalhe, eu acharia que não vale a pena. Assim, acompanha as lives, acompanha os vídeos, né? Acompanha o pessoal aí que você vai entender, você vai pegar, vai se informar, o pessoal vai comentar do jogo e tudo mais. Ele lembra muito o jogo, o Diablo 3, né? Então, é um tipo de jogo que eu gosto, acho legal, mas fica a critério de vocês, tá? Basicamente é isso. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode perguntar, que eu tento responder da melhor maneira possível. Tento responder em outro vídeo, alguma coisa assim. O volume não tá tão bom assim, porque eu coloquei o volume baixo, né? A engrenagem tá aqui, as configurações. Aqui tem umas configurações para se mudar. E não tem linguagem, não tem configuração de linguagem liberada ainda. Provavelmente tá aqui embaixo, aqui nas outras opções que estão fechadas, né? Você não tem acesso. Tá? Aqui é os volumes, eu baixei tudo. Então, se tiver alguma dúvida,
basicamente é isso. Se você é um jogador casual, não vale a pena. Se você é um jogador que tá curioso, tá com vontade, aí fica a seu critério, né? Se você quiser comprar, tá aqui os sites que eu recomendo, com certeza outros sites, mas esses são os que eu recomendo, né? E assim por diante. Basicamente é isso. Obrigado a todos. O vídeo não ficou assim, assim, não vou editar tanto, não vou trabalhar tanto, mas. Opa, dinheiro cai na conta. Então fica a critério. Tá? Qualquer dúvida, estamos aí. Espero que o vídeo ajude, espero que gostem do vídeo. E muito obrigado, forte abraço.